O enviado especial norte-americano para o Médio Oriente apresentou esta sexta-feira a sua demissão depois de meses de impasse nas negociações israelo-palestinianas. George Mitchell justificou a decisão afirmando que tinha aceito o cargo por apenas 2 anos sem invocar alegados desentendimentos com o primeiro-ministro israelita. Desde o início do mandato de Barack Obama, que Mitchell encarna a vontade da Casa Branca de relançar o chamado roteiro para a paz com vista à criação de um Estado palestiniano, a saída de cena ocorre dias antes de Obama pronunciar um discurso sobre o Médio Oriente. A intervenção na quinta-feira deverá relançar a política da Casa Branca na região face à vaga de revoltas populares e talvez a pensar nas próximas presidenciais.